Querido pai, acho que ele ainda não postou vídeo do canal do Tocone. Acho que ele não tem vídeo ainda. Sim, Pop, ele postou vídeo agora. Eu recebi uma notificação e você vai prometer que vai curtir e compartilhar. Oh, querido pai, esqueci de curtir, compartilhar e comentar e compartilhar de novo. Você vai lá agora, Pop, e vai fazer isso. O quê? Recebi uma notificação. Vamos ver se ele postou vídeo. Ok, querido pai, vamos lá.